Vereadora Anitta Costa Weber, vereador César Guerra em plenário, vereador Daniel Diniz, vereadora doutora Deile, vereador Isaías Romero em plenário, vereador pastor João Chaves em plenário, vereador João Caos em plenário, vereador Jorge Trindade em plenário, vereador Luciano Guerra em plenário, vereador Luiz Carlos Forte em plenário, vereador Manuel Batic em plenário, vereador Marcelo Bison em plenário, vereadora Marta Zanella em plenário, vereador doutor Ovidio Maier, vereador Paulo Denardin em plenário, vereadora Sandra Rebelato em plenário, vereador Sérgio Siquim, vereador doutor Tavores Fernandes em plenário, vereador Coronel Vargas em plenário, vereador Werner Rempe em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Havendo quórum, nós vamos suspender a sessão para o uso da tribuna livre. Será usado pela Associação Comunitária Renascer. O orador será o José Francisco da Silva, pelo tempo regimental de 15 minutos. Vereadora Deile em plenário. Depois que eu suspendi a sessão. Marca os 15 minutos. Doutor Ovidio em plenário. Sessão está suspensa pelo tempo regimental de 15 minutos para o uso da tribuna livre. José Francisco da Silva, pelo tempo regimental de 15 minutos, com a palavra. Senhores vereadores, senhores presentes, senhor presidente desta casa, eu quero, em primeiro lugar, dizer a todos os vereadores, com todo respeito, que hoje eu estou mais tranquilo, vou tentar moderar minha voz, até porque já me sinto realizado no trabalho que eu fiz. Não para vocês, mas sim para Santa Maria. E Santa Maria merece realmente ter pessoas que nem eu e que nem vocês, vereadores. Como eu digo para como vocês? Porque vocês são as pessoas que vão estar aqui para observar a minha denúncia. Através da minha denúncia, através da pessoa dos vereadores, com certeza, é que vai fazer a nossa votação do impeachment e a saída do prefeito César Schirme por improbidade administrativa. O que eu quero dizer a todos dessa cidade, inclusive voltando mais uma vez a senhores vereadores, eu quero me desculpar perante algumas pessoas do PMDB por eu ter atropelado, às vezes, dizer algo para ofendê-los, porque eu tinha que ter essa posição, porque eu entendia, quanto mais vocês batessem em mim, e mais eu batesse em vocês, eu perdia a credibilidade. E quando um cidadão, que é investigador, que perde a credibilidade perante esta casa, ou aqueles que administram o legislativo, o executivo, ficou mais fácil de eu entrar nos gabinetes e saber o que está acontecendo. Foi por isso que eu fui mal educado com todos vocês. Mas hoje eu quero me redimir perante a toda essa sociedade de Santa Maria e perante a todos aqui presentes, que tudo que eu fiz foi em prol de defender uma cidade de pessoas que, na verdade, os representantes estavam de mão atada. Então, não podemos deixar que Santa Maria, desta certa forma, deixamos com que seja falida entre públicos. A documentação que eu trago em pauta ao pedido de cassação do senhor prefeito César Schirme é muito grave. Hoje, em matéria do Jornal Diário, eu quero também dizer que eu não gosto da imprensa, nem a imprensa gosta de mim, mas hoje eu quero me redimir com todo mundo. Eu fiz tudo isso com a imprensa, com vocês, para poder não ter credibilidade. E hoje eu me sinto um homem realizado nessa cidade. E eu quero dizer mais uma vez, tudo que eu estou aqui demonstrando é de coração, por uma cidade maravilhosa, por um povo sem na verdade, muitos ter conhecimento de atos que é cometido pelas instituições que deveria defendê-los e que isso não está acontecendo. Trouxe aqui para todos verem
os contra-cheque, das fraudes cometidas pelo senhor prefeito César Schirme, inclusive que também envolve a senhora secretária, a senhora procuradora Ana Disconzi, porque o que ocorre, para quem não conhece, o que ocorre é da seguinte forma: ninguém entra no governo se não ser passado por um ato público nomeado pelo prefeito da gestão. E o prefeito da gestão se chama César Augusto Schirme. Ele sabia que Cláudio Rosa, Cláudio Francisco Pereira da Rosa, vereador cassado, que sempre procurou levar proveito em tudo. Entrou de laudo médico, de acordo com gravação, que está em áudio, do doutor Aidar Farré, vice-prefeito dessa cidade. Inclusive, já cheguei no médico que deu o laudo para ele. Eu estamos com tudo pronto. E o doutor Farré me disse, de acordo com o que está em áudio: Maranhão, não existe, não tem condições, porque ele está de laudo, ele não é funcionário da prefeitura. Doutor Aidar Farré disse isso. Eu disse: como isso? O prefeito foi quem nomeou. Não, mas não, ele não está na prefeitura. Aí eu apresentei o laudo do INSS. Está aqui. Ele entrou para o laudo em 30/5/2013. Problema psicológico. Psiquiatra. Na verdade, psiquiatra que ele sempre teve. A gente sabe que ele não funciona bem com aquele cérebro dele. Então, tal, porque ele fraudou a nossa cidade, né? Junto com o prefeito. E aqui está os contra-cheques. Todos os contra-cheques do recebimento de 10 meses pela Prefeitura Municipal. Cláudio Rosa foi entregue pela sua própria esposa em uma investigação que eu fiz. Eu cheguei na casa do Cláudio Rosa dizendo para ele, com licença, nós vamos mostrar o áudio, pode fazer, por gentileza. Cláudio Rosa, do PMDB, teve um mandato cassado pela Justiça Eleitoral. Conforme a sentença, ele terá de pagar uma multa de R$ 53 mil e ficará inelegível por 8 anos. O Ministério Público, autor da denúncia, apontou que o parlamentar teria oferecido benefícios a moradores de um loteamento de Santa Maria em troca de votos na última eleição. O vereador ainda pode recorrer da decisão, mas terá que ficar afastado até o julgamento do recurso. Robson Zin, advogado de Cláudio Rosa, afirmou que a justiça não considerou as provas apresentadas pela defesa. Ele vai recorrer. Uma cidade linda chamada Santa Maria, destruída por políticos corruptos nos últimos anos. Esse vídeo mostra a verdadeira corrupção em Santa Maria. Cópia dos contra-cheques. Acabei de mostrar para vocês. Estão todos aqui. INSS. Salário. Curiosamente, o político ficha suja, Cláudio Rosa, é CC da Secretaria de Infraestrutura, Serviço e Obra. Contra-cheque da prefeitura. Está todos aqui. 10 meses de salário.
Pequeno salário, 5.564. Quantas crianças estão sem colégio? Posto de saúde, com um turno de limpeza, o lixo está dessa altura dentro dos postos de saúde, pode visitar os seus vereadores, para vocês verem. Não tem mais material de limpeza. Estão se limpando só com água. Só tem água nos baldes para passar dentro dos hospitais. Gravação do Farré. Essa situação é grave, viu, doutor? E eu venho há algum tempo trabalhando nela, esperando a oportunidade do prefeito nós conversarmos sobre esse assunto. E o prefeito, como ele nós estamos meio áspero um com o outro, ele não tem me recebido. Até mesmo eu não faço questão mais. Esse aqui quem é? Esse aí é este homem aqui, ó. Ele mesmo responde. Tá. Como é o nome dele? Cláudio Rosa. Cláudio Rosa. Eu estou lhe entregando o documento. Mas o Cláudio não tá sendo CC da prefeitura. Bem, quem tem que dizer isso seria o departamento pessoal. Está aqui todos os pagamentos dele. Ele, além de CC, ele recebe uma quantia inorbitante. Não, essa aqui, desculpa. Ele recebe uma quantia inorbitante por mês. R$5.500 Cláudio Rosa está recebendo por mês. De quem? Do senhor. Prefeitura Municipal de Santa Maria, está aí os contra-cheques dele. Isso aí é... De que mês é esse? Mês 6 foi... Mas ele está, Maranhão, ele está de laudo, não, ele está de laudo ganhando pelo INSS. Então é o seguinte, eu quero que ele devolva... Ele confirma. Dinheiro, eu quero que ele devolva todo o dinheiro que eles estão roubando da nossa sociedade. Nós não temos saúde, senhor prefeito. Nós não temos saúde. Mas só um pouquinho, qual é os meses? Aqui, eu vou lhe mostrar, o senhor quer saber? Vamos ver. Cláudio Rosa começou a receber dinheiro clandestinamente da Prefeitura Municipal de Santa Maria no dia 14/10/2015. Ele entrou para a folha de pagamento da Prefeitura e, inclusive, existe um documento do senhor prefeito César Chirme que nomeou ele como superintendente e a dona Anne Visconti. Isso é improbabilidade administrativa. E o prefeito diz para mim, o senhor César Chirme, tem coragem de dizer em documento para a Justiça que eu estou degradando a imagem dele. Aí eu pergunto para o senhor, como prefeito hoje em exercício, quem está regredindo a imagem de quem? Mas pera um pouquinho, qual é os meses esse aí? Então vamos lá. Mês 6. Desse ano. Foi agora, de 2016. Ele recebeu um salário sem as vantagens de R$3.847. Pela prefeitura. Sim, senhor, está aqui o contra-cheque. É, portal transparência. Né? Aqui, ó. No mês 5, ele recebeu R$3.847 de 2016. No mês 4, ele recebeu 4.400 total, ele recebeu 4.785. No mês 6, que eu repeti ele de novo para poder confirmar se é a verdade, e no mês 11 de 2015, ele recebeu, no primeiro mês de trabalho dele, ele recebeu 5.544,47. Senhor Cláudio Rosa e o senhor prefeito César Chirme, senhora Anne Visconti, fizeram alguma coisa para ele poder entrar na prefeitura. Ele é, inclusive, de acordo com o documento que eu já tenho aqui, do Bem, aqui nós temos aqui o documento da Secretaria de Superintendência e Recursos Humanos, assinado pelo superintendente e gerente administrativo, o senhor Clayton, dizendo o seguinte: Cláudio Rosa, eu fiz uma pergunta para ele, em documento, para ele me responder a situação de Cláudio Rosa. Ele me disse que Cláudio Rosa estava apto ao trabalho, que Cláudio Rosa não estava de laudo, ele respondeu isso. Isso foi no dia 30 de junho. No dia 8 de junho, eu concluí na investigação, ele responde para mim de novo, dizendo que o Cláudio Rosa era funcionário, ele exercia a função de funcionário como superintendente com carga de 40 horas semanais na Prefeitura Municipal. Então, não existe nada ilegal. O prefeito César Chirme cometeu, sim, improbidade administrativa. Todos vocês têm que saberem disso. E o povo tem que saber disso. Então, como vamos manter esse prefeito ainda dentro da secretaria? Santa Maria está falida. E a família do Cláudio Rosa, a esposa dele, eu completei a investigação com ela. Eu fui lá, me passei por um grande amigo dele, fui mal vestido, ninguém me conhece, fiquei barbudo, não lembro que eu estava barbudo, e eu perguntei a ela, Cláudio Rosa, que era meu amigo, eu precisava ver onde é que ele estava fazendo campanha com a Magali, e estava doente.
não está mais na secretaria. Perfeito. Aí eu disse para ela, mas ele não está doente? Ela disse, não, ele está de laudo médico do INSS. Aí eu fechei tudo, tem uma outra gravação e vim embora. Então, senhores vereadores, eu estou pedindo para vocês que vocês tenham um pouco de respeito pela cidade. Vocês agora, não é porque é época de eleição, mas vocês vão ser de novo vereadores. Eu não quero falar mal de vocês, porque eu tenho um Facebook com mais de 100 mil pessoas. Eu não quero falar mal de vocês, mas, por favor, votem correto. Vote com o povo, vote com o direito de realmente defender a cidade, o povo dessa cidade. É isso que eu estou pedindo para os senhores vereadores. E eu sei que muitos vereadores aqui não vão ser mais candidatos, estão saindo. Mas eu sei que eles vão estar comigo, eles vão estar com o povo, porque nós temos esse direito. Nós temos esse direito de defesa. E o senhor prefeito César Schirmer vai ter o direito de se defender. Já está na Justiça Federal, que eu já mandei isso para a Justiça Federal, como também mandei para o Estado. Então, está na mão de vocês. Quero agradecer a toda a cidade, aos vereadores que votaram a favor do povo e contra o prefeito César Schirmer, desde já. E muito obrigado, quero encerrar dentro do meu tempo para mostrar para vocês que eu realmente sou o cara que estou falando a coisa certa. Muito obrigado. Sessão está suspensa. Nós temos uma reunião nossa agora lá na presidência, nós vamos manter a reunião suspensa. Convido todos os vereadores que possam ir até a sala da presidência para a gente conversar sobre esses fatos. Então, todos os vereadores estão convidados para ir até a presidência. Gentileza desse teu plenário. Fazendo verificação de quórum. Vereadora Marta Zanella, com a verificação de quórum para a ordem do dia. Verificação de quórum, senhor presidente. Vereadora Admar Pozobon. Vereadora Anitta Costa Beber. Em plenário. Vereador César Guen, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereadora doutora Deire Silva, em plenário. Vereador Isaías Romero. Vereador Pastor João Chaves. Em plenário, vereador João Caos em plenário, vereador Jorge Trindade em plenário, vereador Luciano Guerra em plenário, vereador Luiz Carlos Forte em plenário, vereador Manuel Badke, vereador Marcelo Bisonho em plenário, vereadora Marta Zanella em plenário, vereador Dr. Ovidio Maier em plenário, vereador Paulo Denardim em plenário, vereadora Sandra Rebelato, vereador Sérgio Siquim, vereador Dr. Tavores Fernandes em plenário, vereador Coronel Vargas em plenário, vereador Werner Rimpel em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Havendo quórum, nós vamos colocar discussão e votação de ata. Ata número 37 e 37A de 2016, da sessão plenária ordinária dia 7/6 e a sessão extraordinária dia 7/6. Ata enviada aos gabinetes por e-mail no dia 29/8/2016. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, discordam, manifestem. Aprovado. Para conhecimento do plenário. Correspondência recebida. Comunicado. Ministério da Educação comunicam a liberação de recursos destinados ao Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação no montante de R$ 37.910. Ofícios, a Prefeitura responde aos ofícios vereadores Luciano Guerra, vereadora doutora Deire Silva, vereador doutor Tavores Fernandes, vereador Manuel Badke, vereador João Chaves, vereador doutor Ovidio Maia, vereador Admar Pozovão, vereador Jorge Trindade, vereador João Caos, vereador João Ricardo Vargas, a Comissão Especial para Acompanhamento do Processo Licitatório de Leilão de Bens Irreversíveis e a Comissão de Educação, Cultura e Lazer. Através do Decreto Executivo, Decreto Executivo 64, a Prefeitura suplementa as dotações orçamentárias no montante de R$ 1.658.867. A Prefeitura, através do Decreto 65, altera o Decreto Executivo número 87, de 14 de setembro de 2015. A Prefeitura Municipal, através do Decreto Executivo número 66,
declara de utilidade pública para fins a desapropriação. A Prefeitura Municipal, através do Decreto Executivo número 68, suplementa as dotações orçamentárias no montante de R$ 4.784.351. A Prefeitura Municipal, através da Lei Municipal 6089, institui a Semana Municipal da Agricultura Familiar, a qual passará a constar no calendário oficial do município de Santa Maria. A Prefeitura Municipal, através da Lei 6090, institui e inclui no calendário dos eventos oficiais de Santa Maria, do município de Santa Maria, o Dia Municipal da Açúcar Maricari e da Outras Providências. Solicito silêncio no plenário para que possamos fazer a leitura do conhecimento do plenário. A Prefeitura Municipal, através da Lei Municipal 6091, altera a redação da linha C e acrescenta a linha F no parágrafo único do artigo 2º da Lei Municipal 5536, que institui no município de Santa Maria a campanha municipal da luta pela erradicação da violência e garantia dos direitos humanos. A Prefeitura Municipal, através da Lei 6088, altera a Lei número 5065, que dispõe sobre a criação do Conselho Municipal de Acompanhamento e Controle Social do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e Valorização dos Profissionais da Educação, Conselho do FUDEB. Requerimento de vereadores. Pedidos de providência e informações a diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores: vereador Coronel Vargas, vereador Forte, vereador Werner Rimpel, vereador Pastor João Chaves, vereador Paulo Denardim, vereador Admar Poço Bom. Proposições recebidas. Projeto de lei, projeto de decreto executivo. A autoria do vereador Forte. Institui a comenda São Francisco de Assis, aqueles que se fizeram merecedores desse reconhecimento público em razão de sua atuação em prol da causa dos animais do município de Santa Maria e da Outras Providências. Relatório de viagem. Leonir Dutra Sobrinho, servidor, destino a Porto Alegre, saída dia 22 de agosto e retorno dia 24 de agosto para participar do curso A Organização do Patrimônio do Executivo e Legislativo Municipal, promovido pelo IGAN. Nós vamos entrar para a hora do dia. Nós vamos colocar em apreciação dos líderes dois pedidos para inclusão na hora do dia, que é pedido de autorização de prorrogação de comissão especial para acompanhar a regularização das casas habitacionais da extinta Coab. Presidente, vereador João Carlos, solicita a prorrogação. Outro requerimento é a autoria do vereador Maneco, presidente da Comissão de Saúde, solicita a autorização de viagem à cidade de Porto Alegre para cumprir a agenda no IP, Instituto de Previdência do Estado, saída no dia 1º do 9, às 7 horas, com retorno 1º do 9, após cumprir a agenda, com um carro próprio. Nós colocamos em apreciação dos líderes. Vereadora Marta, concorda? Sim. Vereador Pastor, concorda? Vereadora Sandra, concorda? Vereador Werner Rempio, concorda? Vereador Luciano Guerra, concorda? Vereador Ovidio? Vereador Jorjão, vereador Maneco, concorda? Vereadora Anitta, concorda? Vereador Marcelo Bisoni, concorda? Então, havendo concordância dos líderes, nós já vamos colocar em votação o primeiro pedido, então, de autoria do vereador Maneco, que autoriza solicitação de viagem à cidade de Porto Alegre, onde irá cumprir a agenda ao IP às 14 horas, saída às 7 horas da manhã, com retorno no mesmo dia após a agenda, com um carro próprio. Em discussão, o pedido de requerimento de viagem. Não havendo quem queira discutir, em votação, os vereadores concordam, permaneçam como estão, que discordam, manifestem. Aprovado por todos os vereadores presentes. Próximo requerimento, prorrogação da comissão especial para acompanhar a regularização das casas habitacionais da extinta Coab, pedido do vereador João Caos, vereador Jorge Trindade, vereador Marcelo Bisonho. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, os vereadores que concordam, permaneçam como estão, os que discordam, manifestem. Aprovado por todos os vereadores, vereadora dele em plenário, vereador Edmar Poço Bom em plenário, vereador Isaías Romero também em plenário, vereador Sérgio Sequim em plenário e vereador Maneco em plenário, todos os vereadores presentes. Nós vamos passar para a discussão única e votação, requerimento 7072, de autoria do José Francisco da Silva, que é a denúncia política administrativa em face do senhor prefeito municipal, nos termos do artigo 209 do Regimento Interno. Requerimento à disposição da diretoria legislativa, cópia da denúncia entregue aos gabinetes em 29 de 8 de 2016.
Então, eu vou fazer a leitura, conforme o rito do decreto 67. Nós vamos fazer a leitura. Eu gostaria que todos os vereadores prestassem bem atenção. Logo após a leitura, nós vamos colocar em votação. A votação será nominal. No microfone de aparte, fica autorizados os vereadores da mesa a fazer a votação daqui. Senhor presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria do Rio Estado do Rio Grande do Sul, senhor José Francisco da Silva, brasileiro, presidente da Associação Comunitária Renascer do Bairro Urlândia, CPF número 146-655-063-53, cópia em anexo, com o endereço da rua São Gabriel 554, CEP 97-070-620, cópia em anexo. Vem muito respeitosamente a presença de Vossa Excelência com fundamento no artigo 25 da Lei Orgânica do Município, o artigo 5º do Decreto 201-67, o artigo 209 e 206 do Regimento Interno da Câmara Municipal de Santa Maria, apresentar denúncia em face do excelentíssimo senhor prefeito municipal César Augusto Schirme, objetivando seja a mesma oportunamente convocada em acusação que, após contraditório de ampla defesa, deverá ensejar a cassação do mandato eletivo do mesmo pelos fatos e fundamentos a seguir exposto. Dos fatos, José Francisco da Silva teve conhecimento e investigou nos últimos tempos a situação envolvendo irregularidades na contratação do servidor Cláudio Francisco Pereira da Rosa, lotado como CC na Secretaria de Infraestrutura, Obras e Serviços. Após a investigação, foram encontradas irregularidades de gravíssimas proporções que ferem e onera o erário público. Tudo isso sobre a égide do senhor prefeito César Schirmer. O senhor Cláudio Rosa está lotado na Secretaria de Infraestrutura e Obras e Serviços com matrícula funcional 15-7856, onde é detentor do cargo proveniente da comissão de superintendente, anexo comprovante nessa denúncia. Ao ser solicitado junto ao recurso humano, a prefeitura, a situação do mesmo foi constatada junto ao sistema de informatização de gestão de pessoal com a situação regular, sendo qualquer tipo de observação, afastamento de carga horária de 40 horas, de acordo com a ordem de serviço, número 01-2010-40-2016, em anexo. Solicita-se tal responsabilidade, a nomeação é única, direta e simplesmente do chefe do Poder Executivo, senhor César Augusto Schirmer. Senhor Cláudio Rosa, ainda tendo contra si o agravante que em 10 meses de serviço da Secretaria compareceu na repartição apenas 2 vezes, durante todo o período não cumprindo a carga horária exigida pelo mesmo. É estarrecedor é que o mesmo estando lotado a Secretaria, pasme, o senhor Cláudio Rosa é beneficiário do auxílio doença junto ao INSS desde a data de 30/5/2013, onde está presente, data permanece gozando desse benefício, tendo a renda como superintendente da Secretaria de Infraestrutura, Obras e Conjunto Auxílio Doença junto ao INSS. Somando as duas gratificações, o mesmo fere e lesa o município e a União quase R$10 mil mensais. Inquestionável a ciência, tamanha fraude, uma vez que, tendo pelos laços de amizade, pela fidelidade partidária, o senhor prefeito não soubesse desse fato. Ou seja, é de suma responsabilidade a participação da fraude de conhecimento do prefeito César Augusto Schirmer. Senhor prefeito César Schirmer, conivente com a fraude contra os cofres públicos do município de Santa Maria, pois nomeou o acusado mesmo sabendo que ele faz parte da ficha suja, ou seja, foi condenado e cassado pela Justiça Eleitoral, estando inelegível por 8 anos desde a data do trânsito em julgado e a sentença contraditória, estando assim impedido de exercer qualquer atividade pública. Configura-se claramente que o senhor prefeito está abrigando dentro da prefeitura, como seu amplo conhecimento, um político cassado que está fraudando a União, recebendo pelo município de Santa Maria, tudo isso pela amizade e companheirismo partidário. Portanto, o prefeito comete o crime de improbidade administrativa, devendo assim imediatamente afastado do cargo que exerce. Existe ainda, como prova, conversa gravada no gabinete do prefeito municipal, o vice-prefeito José Farré, dizendo ser sabedor do fato que o servidor está encostado pelo INSS. Portanto, viemos por meio de solicitar a abertura de CPI junto à Câmara de Vereadores de Santa Maria para que seja aberto o processo de impeachment contra o senhor César Augusto Schirmer. Tudo isso reforça a convicção da ausência da moralidade da administração municipal, deixando a cidade em permanente estado de vergonha e insegurança. Tal ato restaurará certamente a dignidade dessa casa, do povo de Santa Maria.
Por derradeiro, deve ser observados os atos que envolvem o prefeito, a dignidade da administração pública, deixando claro que o procedimento do prefeito é incompatível com a dignidade de decoro do cargo que ocupa. Fica evidente com todas as documentações em anexo, contra-cheques da prefeitura, contra-cheques do INSS. O senhor prefeito sabia que nada fez para evitar a fraude e fraude que acontece envolvendo o senhor Cláudio Rosa e a prefeitura e o INSS. A lei orgânica do município, no artigo 39, é taxativa. Os atos praticados pelo denunciante configura improbidade administrativa pela análise do artigo 11, que é sobre a previsão do artigo 9º da lei de 8.429/92. César Augusto Schirme utilizou-se do mandato para a prática de improbidade administrativa. Sua conduta é incompatível com o cargo de prefeito. O artigo 4º do referido diploma legal deixa que os agentes públicos e qualquer nível de hierarquia são obrigados a velar pela estriba observância dos princípios da legalidade, impessoabilidade, morabilidade, publicidade e dos fatos e assuntos que lhes são afetos. É notória a presença, no caso, em tela, da conduta transgressora dos princípios da legalidade, moralidade e impessoabilidade administrativa. Como as provas em anexo da denúncia, segue um CD com áudio onde o vice-prefeito confirma que Cláudio Rosa ser beneficiado do auxílio-doença junto ao INSS, e ainda contra-cheque do INSS, bem como a Prefeitura municipal, os ofícios emanados pela Prefeitura. Dos pedidos, diante de todos expostos, requer o recebimento que presente denúncia que deverá ter seu trâmite regrado no artigo 209 do Regimento Interno da Câmara de Vereadores e o Decreto-Lei 201/67. A citação do denunciante para o requerente contestar a presente garantido direito ao contraditório de ampla defesa, seja garantido o direito o denunciante participar de todos os atos de acusação, a produção de prova testemunhal e documental, além das que já instrui a denúncia, a procedência do presente denúncia para, afinal, ser decretada a cassação do mandato do prefeito César Schirme. Santa Maria, 23 de agosto de 2016, senhor José Francisco da Silva, CPF 146-655063/53. Segue em anexo toda a documentação, certidão do Tribunal Eleitoral, título domicílio à cidade de Santa Maria, certidão que não tem filiação partidária. Segue em anexo os documentos da consulta do INSS e contra-cheques do município de Santa Maria. Essa seria a denúncia. Nós iremos colocar em discussão. Então, não havendo quem queira discutir, nós vamos colocar agora em votação. Os vereadores irão ser chamados pela secretária e irão usar o microfone de aparte. E os vereadores que compõem a mesa irão usar os microfones que estão aqui. Então, primeiro escrito para chamada de votação, vereadora Marta Zanella poderá. O procedimento do rito do artigo 209 e 210 do regimento interno dessa casa, sim, para dar procedimento à investigação e não para não. Precisa 14 votos sim para abrir o procedimento. Então, estamos em regime de votação. Gostaria de solicitar silêncio. Todos aqueles que não têm um mandato parlamentar nesse momento, nós pedimos que se retire do plenário, que possa ocupar as galerias. Exceto, o senhor pode fazer a retirada. Nós estamos em regime de votação. Em regime de votação. Logo após, poderão ser liberados o plenário. Inclusive os assessores. Então, nós vamos passar em regime de votação. Sim, a favor e não contra. A favor do recebimento da denúncia. Vereadora Edmar Pozobon. Pela ética, voto sim. Vereadora Anita Costa Beber. Sim. Vereador César Guen.
Voto não com justificativa, senhor presidente. Não com justificativa. Vereador Daniel Diniz. Voto sim. Vereadora doutora Deile Silva. Voto sim. Vereador Isaías Romero. Tem uma pessoa que é contra qualquer ato de corrupção, de desvio, de improcedência, um sou eu. Eu sei de dizer, se estiver honesto aqui dentro, um sou eu. Vereador, é só voto, votar, depois o senhor pode justificar voto, sim. O voto. Vereador Pastor João Chaves. Sim. Vereador João Caos. Não com justificativa de voto. Vereador Jorge Trindade. Voto sim, senhor presidente. Vereador Luciano Guerra. Voto sim, senhor presidente. Vereador Luiz Carlos Forte. Voto sim. Vereador Manuel Badke. Senhor presidente, dispenso as palmas. Eu voto sim com justificativa de voto. Vereador Marcelo Bisonho. Voto sim. Vereadora Marta Zanella. Voto não com justificativa. Vereador Dr. Ovidio Maier. Sim. Vereador Paulo Denadim. Sim, senhor presidente. Vereadora Sandra Rebelato. Em atenção aos ditames do nosso regimento, sim. Vereador Sérgio Sequim. Fui secretário do prefeito Schirmer, sei da sua honestidade, sei do seu trabalho. Entretanto, essa acusação deve ser averiguada. Voto sim. Vereador Dr. Tavores. Voto sim, senhor presidente. Vereador Coronel Vargas. Voto sim, senhor presidente. Vereador Werner Rimpel. Sim. Vamos fazer a computação dos votos. Nós temos... 18 votos a favor e 3 contra. Nós vamos abrir, então, a justificação do voto, 1 minuto. Primeiro vereador com justificativa de voto, o vereador César Guim. 1 minuto, Vossa Excelência tem para justificar o voto. É no microfone à parte. Senhor presidente, senhor prefeito municipal, sabedor desta denúncia,
exonerou na mesma hora esse servidor que está em pauta. Automaticamente foi aberto o processo de sindicância interno dentro da Prefeitura Municipal para averiguar todos os fatos. Esse assunto, senhor presidente, já está no Ministério Público, denúncia também do senhor Maranhão. Portanto, sou contrário, fui contrário à abertura dessa comissão que vai averiguar os fatos. Tenho certeza que o senhor prefeito municipal não cometeu nenhum ato de improbidade ou de irregularidade administrativa. O senhor prefeito municipal não tem nenhum apontamento do Ministério Público nem do Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Sul. Portanto, quero justificar aqui o meu voto pelo não da abertura dessa comissão. Solicito silêncio no plenário, né, que seja respeitado as falas dos vereadores. Vereador João Caos, Vossa Excelência, um minuto. Senhor presidente, esta casa já absolveu um ex-prefeito com 30 condenações do Tribunal de Contas. E agora pretende abrir um impeachment de um presidente que todos reconhecem a sua honestidade. Eu tenho certeza absoluta que o prefeito é inocente, não tenho medo da abertura da comissão, mas com certeza o objetivo disso é o desgaste da administração pública e da pessoa do prefeito. Se não fosse isso, eu era a favor. Mas a contra, o desgaste que é a intenção da denúncia. Por isso, eu sou totalmente contra, independente do período eleitoral. Nós temos que fazer aquilo que nós entendemos correto, e não aquilo que achamos que deveríamos fazer. Por isso, meu voto é extremamente contrário a um aproveitamento político num período eleitoral. Muito obrigado. Próximo vereador, com justificativa, vereador Maneco. Senhor presidente, eu votei sim e reforço as palavras da vereadora Sandra Rebelato. É um direito de todo cidadão fazer o processo, abrir protocolar nesta casa e nós fazer o rito que recomenda o Legislativo Municipal. Eu tenho absoluta certeza e confio no prefeito César Schirmer dentro do seu programa de governo, mas se existe essa denúncia, nós vamos trabalhar, averiguar e chegarmos a um denominador comum. Então, eu votei sim pela abertura e pela legalidade e o que diz o regimento interno desta casa quanto a qualquer processo, não a este. Próximo vereador, vereadora Marta Zanella. Não pode ser aqui, ele permitiu. Eu votei não, e, porque eu acredito na inocência do prefeito, fui secretária, e sei que quando tu é um CC da prefeitura, tu é responsável pelos teus atos. Tu assina um documento lá, dizendo que tu é, se tu tem cargo público, se tu não tem, a responsabilidade é pessoal e única, não é do prefeito. O prefeito fez o que tinha que fazer, já ocorreu a demissão, quando soube do caso, está no Ministério Público, e demitiu, exonerou a pessoa no momento que soube. Então, pelo acreditar na inocência do prefeito e saber que a responsabilidade é pessoal, eu votei não e acredito que não haveria necessidade de abrir um impeachment, uma comissão para analisar cassação ou impeachment do prefeito por um caso como esse, que é de responsabilidade pessoal. Não, não pode falar. O senhor quiser falar, vereador, o senhor pode usar o tempo de liderança. Nesse período não pode mais. Então, foi aberta a comissão, o rito, nós vamos solicitar todos os vereadores que vêm até a mesa para que possamos abrir o envelope, a caixa ali, para todos ver o nome de todos os vereadores e iremos fazer um sorteio de 3 vereadores. Então, a sessão, nós só vamos, por enquanto, suspender por alguns minutos para os vereadores verem que cada nome vai estar aqui dentro da caixa. Tira aí, eles querem abrir para ver se está.
Nós vamos abrir a sessão. Solicitamos que a TV Câmara possa fazer o registro. Tá, Werner, só um pouquinho, deixa a TV Câmara pegar ali, faz favor, aí. Vereador Sérgio Sequim. Tá fora a bancada do PP. Vereador Tavores. Tá fora a bancada do PSDB. Vereadora Marta Zanella. Está fora a bancada do PMDB. Então, os três vereadores. Agora nós vamos... os três colegas vereadores terão 5 dias para iniciar os trabalhos, escolher o relator, presidente e vice-presidente. Muito obrigado. Então, a comissão ficará Marta Zanella, doutor Tavores e vereador Sérgio Sequim. Nós vamos pedir silêncio ao plenário para dar sequência na ordem do dia. Discussão única, votação. Senhor presidente. Vereador Daniel Diniz. Solicito espaço da liderança da oposição. Deferido. Nós vamos dar sequência, solicito aos colegas que ocupem seus lugares. Senhores vereadores, solicito que os colegas ocupem seus lugares a pedido de uma bancada, a um pedido do líder de oposição para o uso da tribuna. Então, nós vamos conceder 10 minutos para o uso da bancada de oposição. Vereador Daniel Diniz, com a palavra até 10 minutos. Senhor presidente, vereador Luiz Carlos Forte, senhoras vereadoras, senhores vereadores, comunidade que nos acompanha aqui em nossa Casa Legislativa e aqueles que nos prestigiam com sua audiência pela TV Câmara. Esta denúncia que veio de um contribuinte, de um cidadão, ela tem o dever e a obrigação de ser investigada, de ser analisada e de ter todos os encaminhamentos que a lei nos permite fazer. Principalmente aqui na Casa do Povo, aonde que é o local de fiscalizar a administração pública, fiscalizar o Poder Executivo Municipal. É nosso dever, é nossa obrigação acompanhar e fiscalizar todos os atos do Poder Executivo Municipal, no caso, a administração do prefeito César Schirmer e do seu vice, doutor Farré. Ninguém aqui está condenando vereador João Caos. Ninguém aqui, presidente Forte, está condenando a história e a conduta do prefeito César Schirmer. Ninguém está aqui dizendo que o prefeito Schirmer é o culpado por ter nomeado um funcionário, um cargo de confiança que estava amparado no INSS. Ninguém está aqui previamente fazendo a condenação por parte da atuação do Executivo. Mas é necessário, sim, que a Câmara de Vereadores faça parte de um processo, senhor presidente Forte. Faça parte de um processo de acompanhamento desta investigação feita pelo senhor Maranhão. Porque é muito grave as denúncias. Esse cidadão estaria exercendo um cargo numa das secretarias mais importantes da administração, que seria a Secretaria de Infraestrutura.
É necessário, sim, que as pessoas que fazem parte dessa secretaria, vereador César Guim, líder do governo, venham também aqui até a Casa do Povo prestar esclarecimentos, prestar informações e relatório do que o senhor Cláudio Rosa fez durante esse período que atuou como cargo de confiança da administração. Conhecemos o Cláudio, temos um respeito pela sua história também, mas no dever de vereador, nós não podemos nos omitir de averiguar e de investigar este fato. Também quero dizer aqui que confio muito nos três vereadores que foram sorteados para fazer parte dessa comissão. A vereadora Marta Sanella, o vereador Tavores e o vereador Sérgio Sequim. Com certeza, os 21 vereadores vão estar ao lado de vocês, trabalhando juntos para que a nossa Câmara de Vereadores faça o melhor possível neste momento. Agora, senhor presidente, gostaria de que todos os vereadores prestassem muita atenção. Estamos recebendo diariamente, vereador Ademar Possobon, meu vice-líder da oposição, diariamente denúncias de que estão entrando e saindo CCs a torto e direito na administração atual do prefeito César Schirmer. Estamos protocolando hoje um pedido de informação solicitando todas as nomeações e exonerações que foram feitas, vereador César Guim, líder do governo, a partir do dia 1º de junho. A partir do dia 1º de junho. Não podemos ter o uso da máquina pública, não podemos estar nomeando cargos de confiança somente no período eleitoral para trabalhar de manhã na prefeitura e à tarde estar carregando a bandeira ou distribuindo santinho nas ruas. Queremos investigar nome por nome. Queremos saber por que essas pessoas estão nomeadas. Estamos recebendo periodicamente essas denúncias. E isso é muito grave. E acredito que a administração tem que ter coerência, tem que ter transparência na gestão pública. Portanto, como líder da oposição, solicito que esta casa, além da denúncia do senhor Maranhão, também tome as medidas cabíveis com urgência para que estas informações sobre as nomeações de todos os cargos de confiança da administração atual, a partir de junho, chegue até esta casa com o mais rápido possível, para que também a gente possa fazer o que tem que ser feito, um trabalho de transparência, que é a questão da Câmara de Vereadores. Portanto, senhor presidente Luiz Carlos Forte, essas informações são graves, e nós não podemos aqui, vereador João Carlos, vereador César Guim, porque é período eleitoral, nós tratarmos tudo como se fosse alguma coisa para vir prejudicar a situação do A ou B. Se era por isso, a presidenta Dilma não poderia estar sendo investigada nesse período, vereador João Carlos. Se é por causa disso, a presidenta Dilma não poderia estar sendo tratada a sua questão em relação ao impeachment. Então, portanto, nós não podemos omitir, nós não podemos fugir da raia. Quem não deve, não teme. Quem não deve, não teme. Então é dever nosso, enquanto vereador, fiscalizar, acompanhar todas as situações que envolvem a gestão pública, principalmente o Executivo Municipal. Estarei atento, independente de ser período eleitoral ou não, mas é dever e é obrigação nossa aqui receber as denúncias e investigá-las. Muito obrigado a todos e a todas. Vou suspender a sessão, então. Há um pedido dos vereadores aqui da mesa para suspender a sessão por alguns minutos para eles escolher já presidente, então nós, presidente, relator e vice-presidente dessa comissão. Então nós vamos suspender a sessão, mas nós não concluímos a ordem do dia ainda. Então solicito que os vereadores permaneçam no plenário. Está suspensa a sessão por 5 minutos. Vereador Sérgio Sequim. Nós vamos reabrir a sessão. O colega vereador Sérgio Sequim pediu. Antes de abrir a sessão, nós vamos pedir que os vereadores ocupem seus lugares, que a nossa assessoria da mesa também. Isso, agora nós vamos reabrir a sessão. Vereador Sérgio Sequim. Vereador presidente, vereador Forte, questão de ordem. Comunicar a Vossa Excelência e os demais vereadores que a comissão, já nos reunimos e a comissão está formada. Então, esse vereador de presidente, vereadora Marta Sanella, vice-presidente, vereador Tavores, de relator.
ao mesmo tempo também comunicar que nós temos 5 dias para instalar. E já definimos datas e na próxima quinta-feira, às 8h30, na sala de reuniões, vamos instalar essa comissão. Ao mesmo tempo, o secretário da comissão, né, que já é expert do assunto, já tem experiência, tem assessorado outras comissões, é o senhor Paulo Gama. E, ao mesmo tempo, pedir também, e temos certeza que o presidente não irá se furtar nesse sentido, de colocar a nossa Procuradoria Jurídica do município, dessa casa, à disposição da comissão, né, até para que também nos oriente, e aqueles ritos que temos que observar, naturalmente também, esse apoio da Procuradoria dessa casa é muito importante. Vereador Celso Sequim, obrigado pela informação. Nós já havíamos conversado com o nosso procurador e está definido, já determinado, que ele vai dar todo o suporte técnico, jurídico, para que a comissão possa desempenhar bem seus trabalhos. Vereador Admar Possobon. Questão de ordem, senhor presidente. Informo Vossa Excelência e aos membros da Comissão de Políticas Públicas desta casa que a reunião da comissão vai passar a fazer parte na hora da sessão. Devido a essa comissão ter um membro do PSDB e o PSDB está unido, a bancada toda está unida para acompanhar essas reuniões da comissão, nós vamos participar então da comissão processante, essa, né, da comissão estelar, e então a reunião de políticas públicas passa a ser a partir das 9 horas, a gente solicitaria daí durante a sessão os 10 minutos da comissão. Vereador Admar Possobon, nosso presidente da comissão, nós vamos acatar o pedido sempre quando for na sessão. Não podemos definir no horário da sessão, porque o horário da sessão tem que ser a sessão. Então, poderemos, periodicamente, quando tiver os trabalhos... Questão de ordem, expressei mal, durante o período da sessão, a gente solicita os 10 minutos da comissão e faz a reunião durante o período da sessão. Tá. Obrigado, vereador Admar Possobon. Próximo projeto de resolução, projeto número 2... Resolução Legislativa, vereadora Marta Zanella. Então, projeto em resolução legislativa 6196, de autoria da mesa diretora, que é constituída pelo vereador Forte, pastor João Chaves, César Guim, Marta Zanella e Admar Possobon. Projeto de resolução legislativa que dispõe sobre a distribuição de materiais de expediente para os gabinetes parlamentares da Câmara de Vereadores de Santa Maria e da outras providências. Projeto... Em discussão, esse projeto é da autoria da mesa diretora. Em discussão, não havendo quem quer discutir, nós vamos colocar em votação. Os vereadores concordam, permaneçam com discussão, discordam, manifestam. Aprovado. Próximo projeto de resolução de mesa. Projeto de resolução da mesa legislativa 6204, altera a redação da resolução legislativa 08, de 19 de dezembro de 2012, que dispõe sobre a estrutura e organização dos serviços internos da Câmara de Vereadores de Santa Maria e da outras providências. Em discussão, não havendo quem quer discutir, nós colocamos em votação. Os vereadores concordam, permaneçam com discussão, os discordam, manifestam. Aprovado. Projeto de lei 8411. Projeto de lei, então, 8411, de autoria do vereador Jorge Trindade, considera de utilidade pública municipal a Organização Internacional de Emergências Terrestres Aéreas Marítimas do Brasil, OIDETAM. Em discussão, não havendo quem quer discutir, em votação. Os vereadores concordam, permaneçam com discussão, os discordam, manifestam. Aprovado. Constituição de comissão especial. Constituição de comissão especial para analisar e emitir parecer ao projeto de emenda da Lei Orgânica de Autoria da Mesa Diretora, que revoga o parágrafo 5 do artigo 135 da Lei Orgânica. Parecer da Procuradoria Jurídica desta Casa, pela devolução para ajustes. Cópia do referido projeto à disposição no site da Câmara e na Diretoria Legislativa. A matéria tramita em conformidade com o artigo 152 e parágrafos do Regimento Interno da Casa. Na ordem do dia da sessão plenária, para indicação dos vereadores que irão compor a referida comissão através do Colégio de Líderes. Nós vamos fazer a indicação para essa comissão da Lei Orgânica do município. Nós vamos fazer as indicações dos componentes, vereadora Marta Zanella, líder da bancada do PMDB, indica. Nós ainda não conversamos. Nós vamos suspender a sessão
até para dizer o que está acontecendo. E chamamos os vereadores bem rápido aqui na mesa, até para a gente definir aqui, é a última pauta da ordem do dia. Então, suspendemos a sessão por 2 minutos. Esse aqui é para revogar. Que essa comissão, para revogar esse artigo da lei orgânica, foi constituída pelo presidente vereador João Chaves, vice-presidente Luciano Guerra e relatora vereadora Sandra. Aí eles têm o tempo regimental de instalar essa comissão e dar os procedimentos. Não havendo mais nada a tratar, nós temos o período das comunicações. Vamos suprimir todas as comunicações? Então, encerramos a sessão e pedimos para que todos possam estar no plenário quinta-feira às 9 horas. Obrigado e um bom dia a todos.